Olá, seja bem-vindo. Você que tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa muito especial e de grande potencial sob a constelação de Escorpião. Tá tudo bem? Me diga depois nos comentários. Este é um vídeo atemporal, então a partir do momento que você está assistindo, pode estar acontecendo, está perto de acontecer, ou até, eu diria assim, 90 dias, porque é esse o prazo do tarô, tá? Às vezes vai até mais, tem gente que me dá um feedback que demora mais um pouquinho, principalmente coisas, energias mais complexas. E lembro sempre que é um vídeo coletivo, então assim, nem tudo vai ressoar com você, e aquilo que não é da sua rotina, não é do seu dia a dia, ó, entrega para o universo, tá bom? Para quem não me conhece, meu nome é Isa Borsari, sou taróloga, magista, uma mediunidade assim que nasceu comigo, é algo que às vezes até me atrapalha um pouco, porque eu acabo vendo. E tenho que dizer, né, algumas coisas que são muito verdadeiras. Mas, enfim, a gente vai aprendendo a cada dia, vai melhorando, vai evoluindo. E eu tô aqui junto com você nessa jornada, nesse orbe. Bom, meus amores, eu vou pedir aqui ao oráculo do Ho'oponopono para trazer uma meditação para você, Escorpião. Meditação do Ho'oponopono. Cordas de Aká. Significa laços que nos ligam às pessoas, pensamentos, emoções e ações. Laços de mágoas, raiva, tristeza, decepção e relacionamentos. Limpe esses laços. Às vezes, nós armazenamos miasmas dentro de nós. Quando é que eu armazeno isso? Quando eu fico ruminando situações do passado, vivendo no passado. Ou então, eu não gosto de alguém, eu vivo o tempo todo falando mal dessa pessoa, perseguindo, querendo saber. Isso gera na nossa vida muito atraso, muita dor, doença. Você não precisa estar junto da pessoa. Você pode estar longe, mas não deseje o mal. Ele diz assim, ah, eu perdoo, até fala assim, ó, te amo. Mentira. Acabou de dizer que te amo, vai lá e se junta com o outro para falar mal da pessoa, para julgar sem saber a verdade. Ore por essa pessoa. Vocês acham que eu não tenho pessoas que me magoam o tempo todo? Tenho. E o que é que eu ganho se eu entrar na sintonia delas? Me desarmonizo. Adoeço, abro a porta para obsessão. Então, o que que eu faço? A pessoa está me batendo e eu estou, ó, Senhor, protege, purifica, ilumina fulano. Um dia ele também vai conhecer a verdade. Senhor, dá-me sabedoria para eu não entrar na sintonia de fulano. Eu sou tua filha, eu sou luz, eu vibro amor. O tempo todo, não entra na sintonia, não se desgaste
com quem ainda não está vibrando na luz, com quem ainda não está vibrando na quinta dimensão. Energia para escorpião vindo do tarô dos orixás. Quem vem conversar, dar um conselho para você, escorpião? Lembrando a vocês que nós já temos um vídeo mensal aí da numerologia, tá? No mês de novembro. Veio a linda carta de Iemanjá. Iemanjá é uma energia que fala muito em controlar a passionalidade. O ciúme, o excesso de proteção, o excesso de zelo, controlar a fala, o mar bravio, a raiva, dominar o ímpeto de vingança, de perseguição. Iemanjá pede para você deixar as ondas do mar, levar essas emoções ruins que estão te atrapalhando, que estão te impedindo de alcançar o progresso. Odoiá, minha mãe Iemanjá, Odoiá. Tarô da Bruxa Verde para Escorpião. Vamos ver o que a Bruxa Verde tem a dizer para vocês. O Imperador, junto com a Imperatriz. De toda forma, aqui são energias que falam de pessoas provedoras, donas do seu nariz, que mantêm a própria casa, seja você um homem ou uma mulher. Só que a energia do Imperador fala do seu autoritarismo, da sua vontade de fazer todos obedecerem o seu comando. É preciso gerar, como a imperatriz aqui, ó, gerar harmonia à sua volta. Gerar situações de alegria, de paz, de prosperidade, mas sem essa força do imperador. Sem esse querer exacerbado, sem esse controle, tá? Aqui também fala de um casal começando algo novo. Nem sempre aqui é uma gestação, mas é algo novo ligado à vida material, tá? Vem uma energia aqui de um escorpião que tá sempre perdendo oportunidades porque olha para o passado, para algo que ficou para trás e não se deixa avançar por conta disso. A torre diz que é preciso quebrar esse padrão, é preciso ter uma nova forma de ver a vida, uma nova forma de pensar, de dar um reinício nas coisas que você faz. Para de viver de passado, para de ter obsessão na sua vida. Olha aqui, ó. Assim que você conseguir mudar esse teu padrão vibratório, vem um ciclo de paz, de tranquilidade, de prosperidade, de amor, de coisas boas na sua vida. Então, o que eu tô entendendo aqui que o tarô tá dizendo, Escorpião, que o responsável pela sua infelicidade, para quem está nessa vibe, por tudo, por as coisas não estar dando certo, é você mesmo. Vivendo no passado, falando de pessoas do passado, vivenciando situações do passado. Isso está travando, está atrapalhando sua vida. Então, vamos mudar? Vamos virar o disco? Vamos. Conselho de Dona Sete. Tarô de Dona Sete Saias para Escorpião. Vou aqui quantas cartas? Quatro. Tem gente aqui pretendendo fazer uma viagem ou uma mudança. Está muito difícil.
E isso é um aviso do teu anjo guardião que tem perigo no caminho, tem dificuldade. Talvez não seja esse o momento de realizar essa mudança. Não sei se de casa, mudança de cidade, está com muita dificuldade. Talvez essa não seja a hora. Vamos aguardar mais um pouquinho? Vamos esperar mais um pouquinho. Tarô cigano. Vamos ver o que é que vem aqui de energia para Escorpião. A linda carta do Sol, carta de Oxalá. E os ratos, então? Oxalá vem falando para quem estava doente, a doença indo embora, né? Sendo minimizado esse problema. Pode ser uma mulher que estava com problemas, talvez ligado a depressão, obsessão. Então, assim, o sol vem amenizando essa situação aqui bastante conflitante na vida dessa escorpiana, como também pode ser alguém na sua vida, tá, escorpião, que está passando por isso, em que me parece que Pai Oxalá vem amenizando isso. Carta da Árvore. Uma carta ligada às tradições e também aos problemas mentais, tá? Essa mulher passa por um momento de depressão profunda, olha aí, Ansan. E não é só depressão, ela tá confusa, ela traz aqui um processo obsessivo de longa data, há mais de 5 anos que essa pessoa vem assim, tá? A carta da Torre. É preciso redefinir metas, é preciso mudar o tratamento. Talvez a medicação esteja errada, deixa eu confirmar aqui. Mas tem aqui o processo físico e o processo obsessivo, tá? Na vida dessa mulher de escorpião, ou alguém que faça parte da sua vida, que seja do sexo feminino, que vem passando por essa perturbação, né, a nível emocional, depressão, algum problema psíquico a nível de cabeça. Carta de Umulu. Um homem. Um homem provedor de dinheiro sendo cortado, né, aqui. Me parece que essa obsessão é causada por um homem que já partiu deste plano. Ou, com o falecimento dele, essa pessoa vive do passado. Estranho esse jogo, hein? Peraí. Deixa eu clarificar aqui, gente, porque agora até eu fiquei em dúvida. É o falar. É preciso modificar. Olha, havia muita discussão. É realmente confirmar. Essa pessoa de quem essa mulher de escorpião tanto fala, ou ela vive no passado, não sei. Ela tinha muitos atritos e conflitos com este homem, que era tipo o imperador, o mantenedor da casa. Sim, o que acontece aqui, baralho? Existia um amor muito profundo, mas cheio de obstáculos. É preciso mudar a forma como se vê a situação. Existe uma certa imaturidade nessa mulher. É como se, ao falar, lembrar das brigas, das discussões com esse homem, essa mulher quisesse voltar a viver com ele. É estranho, né? E parece que foi um grande amor que
Quando estavam juntos não se davam, agora que ele partiu, ela sente falta. Olha, eu só digo uma coisa: quem foi, foi, a vida continua. Então, se você é esse escorpiano ou tem alguém na sua família vivendo essa situação, é preciso procurar terapia, psicólogo, porque deixai aos mortos o cuidado de enterrar seus mortos, assim disse Jesus. Então, aceita, esquece, para de falar dessa pessoa, dê paz para ele seguir, tá? E você seguir com a sua vida. Afinal, a vida continua para quem está aqui. E a vida continua para quem está lá. Não tem como juntar as duas dimensões. Nossa, que leitura estranha. Carta dos ratos de novo. Falando sobre o quê, escorpião? Aqui já é um outro alerta. Tem escorpião aí sendo muito ingênuo e estão pondo ideias confusas na sua cabeça. Inclusive, nossa, tô me arrepiando toda. Vocês vão encontrar com algumas pessoas para discutir sobre papéis e um segredo. Epa! Olha, aqui vem um alerta forte para um menino de escorpião. Pessoas da família vão te procurar. Corta esse telefone sem fio. Corta essa fofoca que tá aqui, porque não seja bobo, não caia nessa armadilha, que pode sobrar para você. Aqui é um alerta para o menino. Vão querer falar coisas que não são verdadeiras para você, escorpião. Não caia nessa armadilha, é uma fofoca, uma intriga, e no final quem vai sair todo chamuscado é você. Mais cigana para escorpião. Carta dos estudos, dos papéis. Algum escorpião ou escorpiana que fez concurso ou está para terminar algum curso, uma graduação, uma pós, participando de um evento onde ele pode ter a oportunidade, né? Da sua vida, oportunidade dos seus sonhos. Oportunidade dos sonhos, tá? Seja rápido, é uma oportunidade para ganhar dinheiro. Seja rápido, porque pode ser que alguém passe na sua frente e leve a sua vaga. Exu traz um alerta para você fechar a boca, não falar nada para ninguém. Que essa sorte foi destinada para você. Então, nesse lugar que você vai, que tem muita gente, que é ligado aos estudos, às coisas que você faz, qualificações, ó, se receber uma proposta, se aparecer uma oportunidade, fecha a boca e não comenta, porque lá também tem gente esperta querendo a mesma vaga que você, tá bom? Que mais aqui para Escorpião? Energias fortes, né, nessa tiragem de hoje, tô até abismada, escorpião. Energias muito fortes, vida da espiritualidade. A raposa com o buquê. E os peixes. Embaixo da carta da raposa veio a foice, os pássaros e a carta da mulher. Aqui, gente, eu vejo uma mulher bem-sucedida na vida, conversando com alguém para fazer tipo uma sociedade, alguma coisa assim, que já era kármico, já estava escrito, e alguém que quer atrapalhar, mas essa pessoa vai ser cortada, ela não vai ter chance de te atrapalhar, não.
porque eu vejo aqui uma questão de assinaturas vindo na linha das matas. Na verdade, você, escorpiana, vai fazer uma negociação com um homem, tá? É uma sociedade que, com certeza, é uma sociedade e vem para ficar na sua vida. Papéis e documentos iluminados pelo sol, vai dar certo. E essa pessoa que tá de olho gordo aqui, ó, ela é cortada, tá? A espiritualidade retira ela da sua vida. Pessoa ruim, pessoa densa. Não vale a pena, sabe? Uma energia para escorpião da terceira idade. Sempre me pedem, hoje eu vou tirar. Terceira idade. Êêêê! São os meus inscritos fervorosos, aqueles que sempre estão olhando, sempre, sempre. Então, vamos lá, atendendo uma energia só para a terceira idade. Vamos lá. Terceira idade. Um amor com muitos desafios e a pessoa que é esperta pode estar querendo tirar algum proveito de você, escorpião, de alguma forma, tá? Todo cuidado aqui é pouco. Todo cuidado é pouco. Existe também uma situação aqui de um acordo, não sei se você tem alguma ação judicial. Estão querendo me enganar. Mas Mãe Oxum vai transformar essa ação a seu favor. E vai conseguir sim concluir após. Já tem um bom tempo que essa ação está correndo, né? Muitos conflitos, mas eu digo que a resolução dessa ação judicial vai ser a abertura de portas do teu caminho para ter equilíbrio na tua vida, na tua casa, sabe? Senhor, algum assegura aqui, ó, estabilidade, caminhos abertos e vai promover uma grande mudança na sua rotina, na sua vida. É um presente do universo para você, com proteção da tua espiritualidade. É um merecimento. Então, assim, essa ação aqui me parece que ela é ligada a algum tipo de indenização, de aposentadoria, tá? Mas ela sai. Claro que você tem penado bastante, mas ela vem aí. Graças a Deus, né? Que você seja muito, muito feliz com essa virada aqui do destino. Bom, eu te convido, escorpião, a fazer uma prece comigo. Meu livrinho das preces está um ó, né? Escorpião, escorpião. Ó Deus, tenho andado preocupado e tenso. Angustiam-me as providências a tomar, os serviços a executar, o horário de comparecimento ao trabalho, o olhar dos meus chefes, a necessidade de roupa melhor, a saúde e o remédio que eu preciso tomar. Cuidados com a minha família, a dificuldade econômica e tudo mais que o senhor já conhece. Quero agora varrer da minha mente toda a preocupação. Mentalizo os meus pés descansados e soltos, partindo dali. Vou subindo e idealizando sãos e tranquilos todos os meus órgãos e membros. Dou especial atenção ao meu cérebro e imagino-o sadio, eficiente, livre de fadiga, gerando paz para o sistema nervoso. Penso agora que, como venci até hoje, vencerei sempre. Deixo para cada dia o cumprimento das necessidades próprias. Nada tenho a fazer ou a temer. Agradeço a tua proteção e me sinto penetrado pela tua energia tranquilizadora. E assim permaneço e permanecerei. Gratidão, gratidão, gratidão. Te aguardo no nosso próximo vídeo.